que a gente vai falar sobre oportunidade. O Cine Goiânia está com mais de 1000 vagas de emprego. E aí nós convidamos o diretor de trabalho do Cine, o Anderson Soares, para vir participar com a gente ao vivo para falar um pouquinho sobre essas vagas. Anderson, bom dia. Obrigada desde já por atender ao nosso convite. Como que as pessoas podem, por exemplo, quem estiver interessado, garantir uma vaga como essa? Bom dia, Manuela. Bom dia a todos os telespectadores do Goiás no Ar. Primeiramente, é uma grata satisfação nós aqui do Cine, da Prefeitura de Goiânia, estar vindo aqui mais uma vez divulgar as oportunidades de emprego ao contribuinte goiano. Hoje nós estamos com uma facilidade que foi lançada, Manuela, a partir de ontem, que é agendamento de atendimento via o app da Prefeitura 24 horas. Você vai no íconezinho lá, agendamento de atendimento, vai ter vários órgãos da Prefeitura, inclusive o Cine, para dar mais comodidade ao contribuinte goiano a estar ofertando e pleiteando a sua vaga no mercado de trabalho, sem ter que esperar em fila, sem ter que esperar, às vezes sai de casa corrido, não tem com quem deixar o filho, às vezes deixa com a vizinha, com alguém. Então, dá mais comodidade na questão do atendimento. Mesmo assim, não deixaremos de atender aquelas pessoas que vai em loco, né, na nossa unidade lá na Rua 1, entre a Tocantins e a Goiás, estaremos atendendo também. Lembrando que para fazer pleitear a vaga pelo app, o encaixe, o agendamento, na verdade, tem que ter o CPF cadastrado, né, no app da Prefeitura 24 horas, que isso facilitará mais o contribuinte a ter o agendamento dele mais facilitado. E lá no Cine, na Rua 1, como você bem disse, na nossa plataforma agora, que nós estamos lançando agora, nós estamos, a partir de ontem, com 1.139 vagas nas mais determinadas áreas de mercado de trabalho, inclusive no mercado de telemarketing, são mais de 500 vagas só na questão do telemarketing de uma empresa aqui de Goiânia mesmo. O Anderson, essas pessoas para garantirem ou participarem, quem estiver interessado, né? Porque como são muitas áreas, a gente não consegue nem listar tudo aqui. Mas, por exemplo, as pessoas, aquela pessoa que não tem nem experiência, ela também tem oportunidade? Na questão do requisito de call center, não necessariamente precisa ter experiência, porque a empresa que detém essas vagas, que oferta essas vagas conosco, elas mesmas ministram um curso de 3 meses aproximadamente, sendo a pessoa, o contribuinte, ressarcido por esses 3 meses para estar aprendendo a profissão de telemarketing. Então, acho que isso é muito interessante. E quando você fala, por exemplo, de diversas áreas, eu imagino que vai desde, por exemplo, serviços gerais, estética, saúde, tudo, engloba tudo. Motorista de ônibus, nós estamos com mais de 60 vagas de uma empresa de transporte coletivo aqui na cidade de Goiânia. Nós temos pedreiro, nós temos açougueiro, nós temos de cabeleireiro, nós temos de cuidador de idoso. É uma série de gama de oportunidades aí em várias áreas do mercado. A partir dos 18 anos, que a exigência que a pessoa tenha a carteira de trabalho também, né, Anderson? Exatamente, a partir dos 18 anos. E tem salário também de todo tipo, então, né? Porque você tem em toda área, tem salário de todo tipo. O povo gosta de saber quanto que vai ganhar, né? É verdade. Inclusive de motorista de ônibus nessa empresa que oferta conosco lá, é questão de meio período. Aí, ó, então tem, para você, por exemplo, que já tem um emprego e fala, ah, mas eu já tenho, eu queria mais, dá para você também conciliar dois empregos. Você tem uma outra oportunidade, uma renda extra, né? Ou aquela pessoa que quer trocar de emprego, ou você que está desempregado também, né, Anderson? Ou seja, tem muita gente que reclama que não tem trabalho, que está sem trabalhar, a crise está aí para todo mundo, mas não trabalha quem não quer, né? Porque oportunidade tem. Manuela, isso é uma grande verdade. Hoje, o Cine não deixou, desde o começo do ano, não deixou de ofertar menos de 1000 vagas no mercado de trabalho em Goiânia, nas demais variadas áreas do mercado. Então, a oportunidade, o emprego tem. Para quem quer trabalhar, o emprego tem. Tem gente que só quer lá garantir o salário no fim do mês e não quer pegar no batente. Mas ganhar dinheiro sem pegar no batente é como? Não tem jeito, né? Obrigada, viu, Anderson, pela participação ao vivo aqui conosco. Por explicar tudo para a gente, já viu, né? Entra lá no aplicativo da Prefeitura, no app, e você vai conseguir fazer tudo fácil, fácil.